com você. Oferecimento Paragominas Home Center. Da sua casa, a gente entende. Casa Vieira, a loja completa, sempre com você e com a sua família. Clínica Zoe Kids, juntos, transformando vidas. Gente, boa tarde, sempre com você nesse sábado, começando de um jeito bem especial. Hoje é dia de São João e claro que a nossa comemoração vai ser à altura. Para celebrar essa festa, eu tenho a alegria de receber ele, que é o rei do acordeão aqui de Alagoas, Anderson Fidelis. A gente ainda vai falar também sobre cuidados com os fogos em relação às crianças. Quem senta comigo aqui é a Major do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Alagoas, Viviane Suzuki. E nós vamos falar sobre cuidados com assédio às mulheres. Em Maceió, vai receber uma cabine especial do Maceió contra assédio. Quem conta tudo pra gente é a secretária da Mulher, Ana Paula Mendes. E tem marca internacional aportando aqui em Maceió. E a gente recebeu ela, que é CEO da Sephora no Brasil, Andrea Orcioli. E a gente ainda vai falar muito mais cuidados com os animais. Em tempos de festa, o barulho também tem incomodado bem os bichinhos. E a médica veterinária, doutora Fernanda Lemos, vai dar dicas especiais. Na cozinha, é claro que eu vou preparar uma receita incrível com o sabor de São João. Vamos fazer juntinhos com munguzá bem cremoso. Você gostou? Então cola aí no seu sofá, porque o Sempre Com Você especial de São João tá começando agora. Abra um caminho, não venho sozinho. Vem, vem cabroeira pra cantar os meus baiões. Traz alegria, traz felicidade e barra a maldade de entrar nos corações. Minha sanfona tem segredos que convém que todos saibam e guardem no coração. Zabumba e pandeiro, triângulo violeiro, qual a beleza escondida no baião. Senhoras e senhores, boa tarde com vocês aqui no Sempre Com Você. Fidelis, parabéns, que música, que canção. Olha pra isso. Tô toda arrepiada. Foi uma melodia que adoçou meus ouvidos e o meu coração. Pra você que tá aí começando esse sabadão, dia de São João, ao som desse cara incrível que é Fidelis. Que alegria ter você no nosso Sempre Com Você. Seja bem-vindo à nossa casa. Poxa Como vida. é que esse nordestino aí se sente no dia de hoje, dia de São João, trazendo sua música, sua raiz, sua arte, sua história, na tarde desse sábado aqui no Sempre Com Você? Olha, Liz, minha felicidade é grande também, viu? Eu estou muito feliz aqui nessa casa que é a Pajuçara, que eu sempre fico à vontade, sempre me espalho de um jeito maravilhoso. E no São João é melhor ainda, né? Que É. é a época. Eu não digo assim, é a melhor época, não. Eu digo, é a segunda melhor. A pessoa pergunta, ô Fidelis, mês de junho é o melhor, né? Eu digo, não, o melhor é julho, porque é quando a gente conta o apurado, né? Ele quer o que quer, mas É. Fidelis, eu queria saber um pouquinho mais da sua história. Você é um rapaz tão jovem, né? Dono de. Se apropriou aí de um instrumento que está arraigado aí com as nossas raízes, com a nossa história. Quem não lembra, né, do saudoso Luiz Gonzaga, que começou aí, que é o rei do nosso baião, e ter você aqui hoje representando esse baião, esse xote, aqui no estado de Alagoas. Que felicidade ter você, um cara desse jeito. E o que é que isso representa para você? Olha, o meu nascimento já começa de maneira muito, muito estranha, porque eu nasci em 2 de março de 89. Em 2 de agosto de 89, no mesmo ano, o Gonzaga faleceu. Então eu posso dizer que eu sou contemporâneo dele por 5 meses, né? Mas eu cresci e nunca tive contato direto com o Luiz Gonzaga. A música veio para mim, o baião veio para mim já na adolescência, na escola. A gente tinha um grupo de teatro, a gente praticava música na escola. E ali brincando, a gente começou a fazer o triozinho, tocar na festa dos professores, ganhar canjica de cachê Que e massa. tocar na noite e por aí vai. Isso foi 2006. Eu estudava ali na Centenário, né, no Tavares Baixo, no Centenário. Aquela gameleira ali foi a minha escola Que da música, né? massa. Então, assim, ali é a minha raiz, é onde eu me criei, onde eu cresci e me desenvolvi como artista.
E hoje a terra tem me recebido muito bem, né? Porque eu tenho feito de maneira muito honrosa e respeitosa cantar música nordestina, porque hoje em dia a gente sabe que está muito difícil fazer arte, né? Tanto na questão do fomento, como também na questão de buscar público. E o público, quando percebe que a coisa está vindo de maneira pura e de coração, está chegando junto. Então, para mim, é uma felicidade muito grande, não tem nem como medir, não se mede nem metro. Mas, e é realmente emocionante, né? Eu não consigo, eu me emociono muito fácil. E ouvir o som da sua sanfona me remeteu às minhas raízes, né? À minha história. Eu sou filha de um casal de uma cidade que se chama Cedro de São João, no interior de Sergipe, a cidade que é comemorado como padroeiro tem São João. O dia de hoje é um dia de muita festa. E para mim é uma festa ter você aqui com esse instrumento que representa tanto para a gente. E por falar em instrumento, o que é que esse aqui em especial, essa preciosidade, lhe representa? Isso aqui é minha companheira, né? De vida e de lida. É o meu ganha-pão, é o adubo dos meus sonhos. E essa sanfona aqui, ela é feita de maneira muito especial para mim, porque eu sofro, todo sanfoneiro sofre de problema de coluna, né? E daí eu tava com uma sanfona que pesava 14 quilos. Nossa. Sanfona, acho muito pesado. Uhum. Aí eu entrei na internet e vi uma fábrica brasileira, lá no Rio Grande do Sul, e eu disse, vou pesquisar. E acabei vendo que essa fábrica, ela é remanescente das fábricas que fazia a sanfona do Luiz Gonzaga. Meu Deus! Aí eu disse, olha, vou mandar uma proposta, né? Escrevi uma cartinha, mandei as minhas fotos e tal. Olha, a história é essa. E Gonzaga tinha uma sanfona, foi roubada. A fábrica deu uma sanfona a ele, né? Então, tem até uma música chamada Sanfona do Povo. Uhum. E quando a sanfona veio, veio escrito o nome dele aqui, Luiz Gonzaga. E escrito embaixo, é do povo. Quando ela veio para mim, eles já pegaram essa ideia e colocaram para mim aqui minhas iniciais, a F, Anderson Fidelis, e colocou aqui na linguagem internetês, também é, porque o pessoal fez uma cotinha de fato para mim para comprar essa sanfona, então a minha também é do povo. Então, para o povo, para esse povo aí que fez a cotinha, que juntou, que gosta, que ama a sua música, a sua história, toca mais um pouquinho pra gente. Vou tocar sim. Vou tocar em honrando, inclusive, um grande nome da música nossa da Lagoana, que é Xodó do Pife. Oh, temos uma música linda que a gente vai gravar ainda em breve, viu, Chau? Se prepare o pife aí. Vai uma Lagoana. Esse baião melindroso me chama manhoso a dançar. Alagoano de raça tão cheio de graça, laiá. Esse baião melindroso me chama manhoso a dançar. Alagoano de raça tão cheio de graça, larali larará. Ah, quando esse baião toca, toca e provoca o coração. Ah, o meu corpo balança nessa contradança do baião. Como ele provoca o coração, como é gostoso dançar baião. Como é gostoso dançar baião. Ei, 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 ei. Ah, oi, baião. Eita coisa boa, Fidelis, meu amor. Muito obrigada por estar aqui, por trazer Xodó do Pife. Eu sou apaixonada por Xodó também. Eu não era pra me emocionar tanto. Mas esse papo nosso mexeu muito com meu coração, como nordestina raiz, como filha da terra também de São João. Muito obrigada por me dar esse presente de estar aqui. Eu desejo a você um São João, um São Pedro, ainda mais abençoado, que você continue com essa missão linda de espalhar nossa tradição de verdade para todo o Nordeste. Também é do povo. Obrigado você, minha filha. Bem-vindo aqui, você sempre com é, você. Você que é da terra de Cedro de São João, São João que nos abençoe, e Cedro é madeira forte. Obrigada. Obrigado a você. Deus, até mais. Leva eu, marinheiro, leva eu lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, leva eu lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu que eu quero ir
pra longe, leva eu que eu quero navegar. Quero ouvir a sereia cantando cantigas de amor pra Iemanjá. Leva eu, marinheiro, leva eu lá. Leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, leva eu lá. Leva eu, marinheiro, na linha do mar. Quero ver maré ficando cheia, quero ver mar na arrebentação. Quero ver meu bem à beira-mar, acenando com o lenço azul na mão. Leva eu, marinheiro lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, leva eu lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro, leva eu lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. Leva eu, marinheiro lá, leva eu, marinheiro, na linha do mar. E agora chegou a hora de a gente falar de beleza. Se você nas últimas semanas pôde acompanhar nos últimos dias uma movimentação diferente na nossa cidade, uma atmosfera ainda mais bela, mais bonita, com um ar assim, ó, do mundo. Eu estou falando de Sephora, que na última semana abriu as suas portas aqui em Maceió numa energia incrível, colocando todas as pessoas dessa cidade para delirarem. Apaixonado por maquiagem, por beleza, por se sentir bem. Eu confesso que isso faz parte da minha rotina e da sua que está aí do outro lado também, eu tenho certeza. Para falar um pouquinho mais sobre essa marca, hoje o Sempre Com Você atinge também uma marca histórica. A gente está trazendo para cá, para o sofá da nossa casa, Andrea Orcioli. Ela que é a CEO da Sephora Brasil e que está aqui hoje no Sempre Com Você. Seja bem-vinda, Maceió. Seja bem-vinda à nossa casa. Que alegria ter você aqui. Que bom. Liz, a alegria é minha. Que uma bom. Honra estar aqui com vocês. Na verdade, eu estou me sentindo super abraçada por essa cidade maravilhosa. Os alagoanos são muito carinhosos, é só isso que eu posso te dizer. E a gente te abraçou, assim como vocês também abraçaram Alagoas. E eu quero saber, para a Sephora, o que é que significa estar aqui, ó, nessa terra, que é a sereia, como vocês bem abriram de um jeito lindo, Marcel, minha sereia, e aqui vocês estão. O que é que isso representa para vocês? Olha, Liz, a gente, na verdade, Maceió, por si, ela já é uma beleza, né? Então, acho que a gente faz um conjunto aí perfeito, né? Junto com a beleza que a Sephora traz também, né? Então, você tem um link perfeito. Mas a gente vem, nos últimos anos, a gente tem duas lojas já no Nordeste do país, que é em Salvador e em Recife. E a gente veio observando um crescimento acelerado versus as outras lojas, uhum. né? Além disso, a gente também vê, dentro da nossa rede social, que... A região está bombando, top 5 ali entre as cidades de seguidores da Sephora. Então isso demonstra o potencial. Uhum. E o último dado, a gente vende muito através do e-commerce para toda a região Nordeste. Então com as duas lojas num crescimento acelerado, com os seguidores explodindo nas nossas mídias sociais, mas toda essa questão do site, a gente falou, não, a gente precisa expandir na região Nordeste. A gente abriu dia 20 de abril. Em Fortaleza, uhum. foi um sucesso absoluto. Imagina. E aí eu tava esperando o Maceió, feliz. E eu falei pra minha equipe, eu falei, gente, a gente tem que ser, assim, um espetáculo, né?
E olha, eu não tenho nem como dizer, assim, traduzir em palavras tudo que a gente viveu desde o momento que a gente chegou aqui. A gente teve um almoço excelente com muitas pessoas influenciadoras e tudo mais. A Rica de Marré está junto conosco. Nossa. Que pra gente realmente também foi uma honra, né? E hoje, assim, ao redor de umas 7:30 da manhã, eu comecei a receber vídeos das filas que já estavam formadas do lado de fora do shopping. Sim. E isso demonstra o amor e, assim, a necessidade, né, que as clientes aqui de Maceió tinham de receber a Sephora, né? Exato. Eu acho que a gente consegue entregar uma experiência agora perfeita, porque a gente já tinha o acesso através do site, mas agora as clientes conseguem entrar na loja, experimentar os produtos. Demais. Sentir o serviço que a gente presta, né? Fazer maquiagem. Fazer maquiagem. Viver essa experiência, se viver, né? 100% da experiência, entendeu? Quantas vezes, né, você que tá aí do outro lado, vai entender o que eu tô falando, precisou viajar para ir até uma loja, ou ficava horas no site para poder comprar, e hoje tá aqui ao alcance das nossas mãos, né, dos nossos rostos, dos nossos cabelos. E você falou em fila, né? Gente, foi muita gente mesmo, muitas crianças, muitas famílias, pais acompanhando os filhos. O que é que você sentiu lá no fundo do seu coração, vendo tudo isso acontecer numa cidade como Maceió? Não, de verdade, eu fico emocionada, de verdade. Porque eu acho que é o reconhecimento da marca, né? Sim. Do quanto a marca realmente consegue estar próxima do cliente e a gente tem um esforço, assim, imenso. Que os clientes não enxergam, mas a gente, de verdade, a gente sempre escuta o cliente. Seja através do feedback que a gente recebe nas nossas lojas ou através das nossas mídias sociais. Eu, pessoalmente, leio muitos comentários. E através disso a gente consegue ter uma riqueza de informação absurda para a gente poder tomar os próximos passos, né? E aí você fala também, aproveitando você me falando isso, não lhe interrompendo, mas só para você complementar, eu sei que Maceió recebeu um modelo, um layout de loja... Menina. Que ele é inédito para Sephora. É inédito. A gente conseguiu um espaço muito legal, né? Eu acho que tem uma coisa linda nessa loja, que ela não tem nenhuma coluna. A gente reza por ter loja sem coluna, porque aí você tem uma experiência que se enxerga absolutamente todo o layout da loja. Mas essa loja foi a primeira loja do Brasil que a gente implementou a nova iluminação, que é uma iluminação que a gente trouxe para dar clareza, né, de todo o uso da maquiagem. A importância que a luz tem na hora da maquiagem é muito forte. Então, essa nova iluminação a gente trouxe porque ela não dá sombras. Então, você está num ambiente que não importa onde você está na loja, não tem sombras. Então, você consegue experimentar a maquiagem, principalmente, em qualquer lugar da loja e ver a tonalidade correta que ela vai ficar, entendeu? Sensacional. E só que tem, por enquanto. Que alegria, que bom você trazer tudo isso pra gente. Que felicidade, como alagoano, né? Poder trazer essa novidade também pra quem tá em casa. E eu quero que você deixe aqui, aproveite esse momento que é tão oportuno e deixe um convite às pessoas pra sentirem essa experiência, pra viverem. E mais uma vez... Eu agradeço a Sephora por proporcionar a Maceió um momento tão especial como esse. Ah, eu que agradeço, Liz. Eu convido, sim, a todos vocês virem conhecer a loja no Parque Shopping. E, Liz, você falou de novidade, enfim, e eu quero dizer que vocês vão ter e encontrar muitas novidades, né? A gente tem marcas exclusivas, várias marcas exclusivas. Inclusive, a gente teve um lançamento essa semana da marca Sol de Janeiro, que é um óleo firmador para o corpo maravilhoso. A gente teve, há pouco tempo atrás, o lançamento do Lip Oil de Rare Beauty, que é uma marca também exclusiva da Selena Gomez. Menina, viralizou, desapareceu, mas já está de volta no estoque. Então, assim, convido para vocês virem conhecer as marcas todas, né? A experiência, experimentar. Eu digo muitas vezes que a Sephora é um parque de diversão para gente, não é? Aí a gente entra, o problema é a hora que a gente sai, porque a gente se perde lá dentro e não quer sair, né? Venham que vocês vão se divertir. André, muito obrigada por estar aqui. Obrigada. Volte sempre. Maceió, assim como essa casa, estará sempre de portas abertas
para você. A gente lhe abraça e a gente lhe quer sempre aqui, porque nós estaremos sempre com você. Obrigada, Liz. Obrigada. Voltarei, definitivamente. Arrasou! O mês de junho está chegando ao fim com muito forró, diversão e prêmios. Então aproveite, porque ainda dá tempo de participar da promoção Arraiá dos Namorados Park Shop. A cada R$200 em compras, vale o número da sorte para concorrer a vales compras de R$10 mil. Mas é só até amanhã. Então cadastre as suas notas pelo app Multi e participe. O sorteio é no dia 28. Aproveite também os últimos dias de forró com as bandas Amor e Shot, Shotear e Abanos do Forró. As apresentações são gratuitas no palco da Praça de Alimentação a partir das 18 horas e só até amanhã, viu? E esse também é o último final de semana da exposição Dinos Brasil, com réplicas de animais que viveram aqui no nosso país, atrações interativas e muito mais. Tudo isso no piso L1. Essa exposição é gratuita, então não perca. Saiba mais em maceioparkshopping.com.br. Nossa Sempre com Você de hoje tem um assunto que vai interessar muito a você, pai, mãe, cuidador de criança. É impossível nessa época do ano a gente não soltar fogos, chuvinha, coqueirinho. Quem não gosta? Eu tenho lembranças incríveis desse momento na minha infância. Mas há muita necessidade de ter atenção a esses fogos, sobretudo nesse período. E para acalmar, pai, mãe, você que está aí nos assistindo nesse momento, eu tenho a alegria de receber aqui no Nosso Sempre com Você, ela que é major do Corpo de Bombeiros Militar de Alagoas, Viviane Suzuki. Seja bem-vinda ao Nosso Sempre com Você mais uma vez. Que alegria ter você aqui. E como é que nós, pais, podemos ficar cada vez mais tranquilos e atentos também a esse tipo de fogos? Bom, boa tarde a todos. Boa tarde. Obrigada pelo convite. Que é um tema altamente importante, porque as pessoas não se atentam aos cuidados realmente, que eles devem iniciar até da compra desses fogos. O estabelecimento tem que estar regularizado pelo Corpo de Bombeiros, tem que estar com a certificação da Prefeitura de que pode funcionar, ou seja, isso é uma garantia para quem compra também os fogos, né? Saber que está comprando em um local regularizado. Fora isso, a gente está em casa, tem criança, tem até crianças maiores também, e às vezes a gente não se atenta às advertências do próprio fogo de artifício, que vem na nossa caixinha, que eu trouxe aqui para a gente dar uma olhada. Existem as orientações de cada tipo de fogo de artifício, que ele vem dizendo na sua caixa, que classificação ele tem, se pode ser solto por crianças ou não, se pode ser comprado por crianças ou não. Então, assim, primeiro passo, saber se esse local está regulamentado, regularizado, inclusive, com certificação do Corpo de Bombeiros. Depois, adentrar na situação de ver a classificação desse fogo e o funcionamento dele, que vem tudo explicadinho nas caixas de fogo de artifício. E aí, naquela pergunta que não quer calar, meu filho tem 3 anos, adora um traquezinho, e eu vi que você trouxe aí na sua mão que traque indicado a partir de 5 anos, para minha surpresa, inclusive. Pois é, e é bom a gente mostrar até desde o início, né, que essa caixinha aqui de traque, né, traque para soltar no chão, ele bem armazenado, tá vendo? Uhum. A gente tá aqui para acondicionar de forma segura, ele vem aqui, o seu produto, no caso, que Sim. ele vai ser solto, jogado no chão, mas as orientações estão todas escritas na caixa. Então tem aqui, ó, validade de 10 anos, tem aqui a forma de soltar e, obviamente, a classificação que só pode ser solto a partir de 5 anos de idade, que a maioria das crianças tem soltado esse tipo de fogos sem autorização. Verdade. Em relação aos fogos que são comprados também, de forma artesanal, a gente sabe que existe muito, como é o caso das chuvinhas, né, que é enroladinho no papel, a gente não consegue normalmente numa chuvinha ter essas identificações todas. Como é que o Corpo de Bombeiros enxerga tudo isso? Pois é, a gente enxerga de uma forma muito arriscada, porque eu até trouxe também aqui uma chuvinha para a gente dar uma olhada, que ele cita não permitida a compra por crianças abaixo de 16 anos. Então, a chuvinha que a gente também soltava enquanto criança, sem nenhum problema, a regulamentação em cima dele, a regularização vem sendo cada vez mais ferrenha, porque acidentes acontecem e muitos, às vezes de perder a própria vida, inclusive. E aí, já que a gente falou em acidentes, é inevitável, né, a gente não trazer à tona eles. Eu me recordo no momento quando criança, na época, na minha infância, meus primos brincando, um deles foi soltar aquele estralo bebê, ele não soltou, não estourou, ele foi lá, voltou para pegar, a bombinha estourou nos olhos dele, e aí vem toda aquela agonia da família, né, que era para ser uma festa, vira uma agonia. E aí, se ainda assim o acidente acontece, Major, o que é que nós pais devemos fazer?
Bom, no primeiro passo a gente sempre fala, aciona o corpo de bombeiros para que a gente possa chegar com a equipe especializada para realizar os primeiros socorros. Sim. E, logicamente, o caminhamento para a unidade de emergência ou hospital indicado, né? Se a pessoa tem plano de saúde, se não tem. E se não tiver, a gente sempre direciona para o Hospital Geral do Estado. Porque ele vai estar especializado para todo tipo de ocorrência. E lembrando que o HGE, ele tem uma ala só para queimados. Então, ele é o hospital, mesmo existindo particular, é o mais indicado para atendimento desse tipo de ocorrência. Então, os primeiros socorros nesse momento não deve ser aquela coisa que a gente faz em casa. Bota o braço debaixo da água, não. O indicado é, de fato, ligar no corpo de bombeiros e acionar. Isso. Acionar a equipe do corpo de bombeiros. E, obviamente, se for uma extremidade de pouco contato, uhum, no caso de pouco atingido, a gente até orienta a colocar num balde cheio de água. Se for, por exemplo, um dedo, uhum, colocar dentro do balde com água até que chegue o socorro imediato. João, muito obrigada por mais uma vez estar aqui conosco, por trazer tanta informação necessária e nesse momento que você possa ter aí festas lindas e com muita segurança, sobretudo. Obrigada. Que é isso que a gente espera. O nosso principal foco, né, do Corpo de Bombeiros é a prevenção. E quanto mais a gente espalhar e difundir essas situações de como prevenir, para a gente é evitar acidentes e é evitar também possíveis mortes, né? Muito obrigada. Um lugar especial preparado para receber a sua família de forma humana. Assim é a Clínica Zoe. Com a equipe multidisciplinar formada por 40 profissionais, fazemos parte da transformação de vidas através de tratamentos personalizados. Por aqui, contamos com serviços de fisioterapia, psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, pilates, neuropsicologia, psicoterapia, musicoterapia, nutrição, ozonioterapia e nutrologia. Tudo isso distribuído em 24 salas totalmente climatizadas, preparadas especialmente para tratamento humanizado e cheio de amor. Equipe qualificada em ambientes aconchegantes compostos com os mais modernos equipamentos. Localizada em um endereço privilegiado no coração do bairro do Farol, com estacionamento próprio para facilitar ainda mais a sua vida. Atendimento de segunda a sexta-feira, das 7h30 até as 8 da noite. E ainda com um ambiente externo como forma de complemento aos tratamentos e uma conexão maior com a natureza. Assim, conseguimos mudar a história de mais de 3 mil famílias em apenas um ano de atendimento. Clínica Zoe Kids, juntos transformando vidas. Olha, curtir o São João é maravilhoso, mas curtir o São João de Maceió com ainda mais cuidado, com atenção, especialmente às mulheres, a deficientes, ainda é melhor, né, gente? E Maceió realmente pensou em tudo. E para falar mais sobre isso, desde ontem a gente está curtindo aí as festas em Jaraguá. Eu tenho a honra de receber aqui, no Sofá do Sempre com Você, ela que é secretária da CEMUC, aqui comigo, Ana Paula Mendes, que alegria, seja bem-vinda ao nosso Sempre com Você. E me fala, o que é a CEMUC e o que é que, de fato, essa secretaria está fazendo diretamente no São João Maceió? Liz, primeiramente, muito obrigada. É uma honra estar nesse programa que já é um sucesso. Me sinto de verdade, verdadeiramente honrada. E a CEMUC agora é uma secretaria da mulher, da pessoa com deficiência, do idoso e da cidadania. Nós contemplamos, na verdade, hoje os direitos humanos, né, da cidade de Maceió. E como você falou, curtir o São João é muito bom. Mas curtir o São João com segurança, com respeito, né, com dignidade, é melhor ainda. Então é por isso que mais uma vez, né, Maceió, a Prefeitura de Maceió pensou, né, em trazer, né, todos esses assuntos, abordar todos esses assuntos e trazer à população, de fato, né, um amparo, né, um amparo, um acolhimento humanizado, principalmente as mulheres. Então, Maceió sem assédio, desde o ano passado, ele iniciou no ano passado, né, ele tomou uma proporção muito grande no Brasil, inclusive. Nós temos importado o programa Maceió sem assédio para
outros estados, inclusive o São João, né, de outros estados como Campina Grande, Caruaru, também abraçou a campanha. Legal. Também estão fazendo uma campanha, né, bem assídua em relação ao assédio durante São João, durante toda a festa. E teremos mais uma vez uma cabine, além da ação educativa, informativa, né, falando para as mulheres e para homens o que é o assédio, né, como se caracteriza um crime sexual contra a mulher, que fere a dignidade sexual da mulher. Nós também estaremos com uma cabine de atendimento, né, toda madrugada, com uma equipe multidisciplinar, acompanhando e atendendo mulheres, também atendendo denúncias. Então, assim, é realmente todas essas pessoas que irão fazer esse acolhimento estão capacitadas para a gente evitar o que a gente fala muito sobre revitimização da vítima. Sim, claro. Quando, além dela passar por uma situação dessas no show, ela também chega a passar dentro, né, do atendimento, quando ela procura, quando ela faz a denúncia. Então, realmente, o Maceió Sem Assédio hoje se tornou imprescindível para qualquer evento público. Nós somos hoje a primeira capital do Brasil a ter uma cabine de atendimento e uma festa pública à mulher. E inúmeros atendimentos já aconteceram. Eu posso até te relatar um, sim, até para a gente entender um pouquinho o que é o assédio, o que pode acontecer durante uma festividade. No Maceió Verão, um dos casos foi um assediador, né, que passou por uma mulher, por uma moça, na verdade, lá inclusive era menor de idade, e tocou em suas partes íntimas. Então, isso se chama, qual é o crime aí? Importunação sexual, que também faz parte dos crimes sexuais contra a mulher. Quando a gente fala do assédio, engloba um pouco sobre tudo. Sim. Porque os crimes sexuais é o estupro, a importunação, o assédio. O assédio propriamente dito é quando há uma perseguição, né? Um rapaz, né, um assediador, e tá ali querendo ter algum contato físico com a mulher, e ela já diz não, naquele momento ela diz, eu não quero, né, eu não quero essa conversa, eu não quero essa paquera, eu não quero esse contato. E mesmo assim ele fica insistindo, ele fica perseguindo durante a festa, ele tenta tocar sem permissão, ele tenta abraçar, ele tenta beijar forçadamente, né, isso é um tipo de importunação sexual. Então, assim, são várias coisas que se caracterizam um assédio, mas tudo é depois do não. Tudo depois do não é assédio. Deixando uma ressalva que até disso tem uma exceção. Sim. Mesmo quando uma mulher ela diz sim, a depender do seu estado, isso pode se caracterizar uma violência contra a sua dignidade. Porque quando uma mulher ela está muito embriagada, como por exemplo, embriagada, ela está vulnerável. Sim. Se ela está vulnerável, ela não tem ela não tem naquele momento a percepção exata de dizer sim ou não, eu ter uma relação naquele momento. Então ela precisa ser respeitada, e o seu corpo, acima de tudo, precisa ser respeitado. A gente sempre fala, né, roupa não é convite. É verdade. E aí eu queria que você deixasse aqui, reforçasse para quem está em casa, que daqui a pouquinho vai sair para curtir aí os demais dias de festa. Hoje, sabadão, muita gente vai para a rua, mas que deixasse aí uma mensagem para a gente fechar para essa mulher, para essa família que está em casa nos assistindo, que ela pode se sentir segura e curtir a festa da melhor maneira, como ela merece. Infelizmente, hoje, a mulher, ela não consegue se sentir 100% segura em nenhum local, sim, né? Seja por algum tipo de assédio, seja por outros tipos de violência, seja por preconceito, enfim, tantas situações que a mulher, ela passa, né, durante a sociedade. Mas eu quero dizer que São João é uma festa linda, é uma festa com alegria, é uma festa de de cultura. Sim. É uma festa cultural, né, da nossa região, no nosso Nordeste, da nossa Alagoas. Então as mulheres, elas podem curtir, elas podem dançar, elas podem se vestir da forma que elas quiserem, porque lá elas estarão protegidas. A ação educativa, ela tem realmente dado resultado, a cabine de atendimento tem dado resultado, nossa guarda municipal está capacitada e os assediadores, eles estão com medo, né? A gente já percebe que eles já sentem, né, um certo medo de fazer algo naquele lugar, porque eles sabem que ali eles podem ser pegos. Maravilhosa, Ana Paula, muito obrigada por estar aqui. Espero recebê-la mais vezes aqui no nosso centro com você. Que você, que está aí do outro lado, possa sentir um pouco desse cuidado
também. Obrigada de verdade. Nós estaremos sempre com você. Eu que agradeço, Liz. Parabéns e muito, muito sucesso. Sabe aquele parceiro que você conta pra tudo? Que está ali sempre com você para o que precisar? Assim é a Paragominas Home Center, do tamanho da sua necessidade. Para tocar uma obra inteira ou apenas para trocar uma lâmpada, a melhor opção é contar com Paragominas. Vai construir ou reformar? Estamos aqui à sua disposição com um mix gigante. São mais de 35 mil itens para não faltar nada para você. Se vai fazer apenas um conserto ou um pequeno reparo, conta com a gente também. Com certeza o produto que vai resolver o seu problema está aqui. Agora, se você quer ambientar, mobiliar, decorar e criar novas possibilidades para o seu cantinho mais querido, pode chegar que você vai adorar viver essa experiência com toda a nossa variedade. É por isso que a Paragominas tem tudo para estar sempre com você. Paragominas Home Center. Da sua casa, a gente entende. Hoje é dia de São João e tem muitos fogos aí. A gente já tem falado sobre isso no decorrer aqui dos últimos programas, né? Mas e os bichinhos? Como é que eles reagem aos barulhos de fogos, aos estouros? Eu sei que tem muitos aí que estão sofrendo e tem muita gente que cuida de pet que também vai precisar de uma forcinha nesse momento. Para nos ajudar, eu tenho aqui comigo hoje, ela que é médica veterinária, doutora Fernanda Lemos. Como é que esses bichinhos podem ficar aí com mais cuidado nesses dias de muita folia e muitos fogos, doutora? Então, nesse período de festa junina, a gente tem uma preocupação, né, com os nossos animais, com os pets. Os cães e os gatos escutam 5 vezes mais do que nós, seres humanos. Então, imagina, a gente já sente alguns fogos, alguns estopins, a gente fica assustado. Imagine eles que escutam 5 vezes mais, né? Então, alguns problemas de saúde, eles podem desencadear muito sério, né? Então, crises convulsivas é o mais comum, né? Aqueles que são cardiopatas, então eles podem até inclusive ter morte súbita, né? Então é muito grave. E aí os tutores precisam estar informados, que puder fazer para auxiliar e ajudar para minimizar esses problemas de saúde que os fogos de artifícios podem causar na vidinha deles. E a gente não imagina, né, o quanto isso pode impactar diretamente no comportamento desse animal, da forma como ele vai agir dentro de casa. E o que é que, de fato, assim, a gente pode fazer a partir de agora? Quem está nos acompanhando, né? Hoje ainda tem muita festa de São João. Quem está nos acompanhando agora e que tem animal em casa, o que é que pode fazer, doutora? Existem algumas orientações que a gente pode dar para esses tutores, né? Principalmente, ele tem que manter aquele ambiente o mais acústico possível. Então, fechar portas e janelas, uma bolinha de algodão em cada ouvido vai minimizar também os impactos de fogos. Existem uns feromônios sintéticos, que são os aerossóis, que ele pode colocar na casa, um cheirinho que vai dar um conforto, uma sensação e um bem-estar para esse pet. Nunca deixar o animal sozinho. Principalmente para os felinos, para os gatos, eles podem pegar uma caixinha de transporte, cobrir com a toalha, botar uma peça de roupa desse tutor dentro, porque a tendência é o gato tentar se esconder, né? E muitas das vezes eles acabam se machucando. Então ele corre ali para a caixinha de transporte, ele vai se sentir mais seguro, né? E aí a gente sabe, eu também adoro São João, eu amo festa junina, mas a gente ter consciência. Eu sei que no Nordeste a coisa dos fogos é muito forte ainda, é uma cultura muito forte, mas ter a consciência de que se for fazer essa escolha desse fogo de artifício, aqueles de baixo ruído, que não tenha estopim, já vai ajudar tanto crianças, idosos, pessoas hospitalizadas, como também os nossos animais de estimação. E aí, em relação crianças versus animal de estimação, a gente sabe que muitos vão querer, inclusive, né, sentir o estímulo de trazer o cachorrinho para brincar, para soltar ali o traque. Até isso também é bom ser evitado, doutora? Sim, não está fazendo isso dentro de casa, tá, porque a gente vai proteger ali o pet, né? Uhum. Mas esses de baixo ruído não iria causar tantos transtornos. Já os estopins, os mais fortes, com certeza.
Lembrando que até as aves, né, elas podem também entrar em óbito, porque o barulho é muito forte, né? A gente saber de aproveitar o São João, mas pensando nesses animaizinhos, porque é muito importante e afeta diretamente a saúde deles. Muito obrigada por estar aqui com a gente, num momento tão oportuno como esse, trazer uma informação necessária para vocês que estão aí em casa. Obrigada de coração. Obrigada a você. E lembrando que muito mais informações sobre cuidados com os animais, vocês também conferem no blog Meu Bichinho, que é da minha amiga jornalista desde o nascimento, no TNH1. Tenho uma novidade para contar para vocês. Tem cheiro de promoção nova no ar. É a promoção Viver com Gosto é Mage, que além de ajudar você a cozinhar e fazer a diferença no sabor das suas receitas caseiras, ainda pode te dar prêmios incríveis. Olha só, a cada R$20 em produtos Mage participantes, você concorre a milhares de prêmios instantâneos de até R$500 e a 3 prêmios de R$100 mil cada. Nossa, que delícia, hein? Para saber mais, acesse www.promomage.com.br e confira. E pega essa dica: na compra de Mage Meu Segredo e dos caldos em pó, você recebe um número da sorte extra para ter mais chances de poder ganhar um dos 3 prêmios de R$100 mil. Aproveite, abasteça sua cozinha com produtos Mage e participe. E hoje um programa em ritmo de festa, é dia de São João e claro que a mamãe aqui tem que preparar uma receitinha que tem gostinho da minha casa, que tem gostinho de festa junina e que toda vez que eu faço é sucesso. Mas sabe por que é sucesso? Que a gente come na hora e depois, ó, ainda guarda um monte de cumbuquinho na geladeira pra ir comer na semana todinha e lembrando desse gostinho delicioso, sabe de quê? A gente vai preparar agora um mungunzá, do jeitinho que a mamãe aqui faz, do jeitinho que a minha mãe me ensinou e do jeito que é sucesso. E todos os ingredientes dessa receita você vai acompanhar na nossa tela agora. Colocando o segredinho aqui da mamãe, ó. Esse milho aqui de mungunzá que você compra em qualquer lugar, bem baratinho, aqui tem 500 gramas de milho de mungunzá, já ficou de molho de um dia para o outro, justamente para facilitar na hora do cozimento, para ficar mais molinho e ele facilitar pra gente, né? Ficar aquele cremosidade maravilhoso. E aí eu vou cozinhar primeiro com água e sal nessa panela de pressão maravilhosa que veio diretamente, você já sabe, da Casa Vieira. Essa aqui é a loja completa que está sempre com você e com sua família. Então, vamos lá, mãe na massa. E esse aqui é um pulo do gato meu aqui. Eu cozinho sempre com sal, com água e um pauzinho de canela. Ele vai dar todo um sabor especial. Deixa aqui e coloca na pressão por mais ou menos 30 minutos. Já acabou aqui, já cozinhou. A pressãozinha já foi embora totalmente. Agora vem ver como é que tá aqui. Ó, como é que tá o nosso milho aqui, bem cozidinho. E agora chegou a hora de acrescentar aqui leite de coco, açúcar e leite. Esse leite de coco aqui você já conhece, que eu já bati nesse instante, caseirinho. Vou mostrar pra vocês. Ah, os ingredientes vão aparecer na sua tela agora, mas é só isso aqui, ó. Coquinho fresco que eu peguei hoje cedo lá no mercado em Paripueira. E aqui é o grande segredo, o pulo do gato da mamãe. Nesse instante eu tenho deixado uma águazinha fervendo. Essa água que vai favorecer que o nosso leite de coco fique bem cremosinho. Só isso, ó. Leite de coco caseiro, feito desse jeitinho bem especial. Botou aqui, leva para bater por aproximadamente 3 minutinhos, tá coado e pronto. We'll be right back.
coco bem batidinho. Você só vai coar e pronto. Esse aqui vai ser o nosso grande pulo do gato da nossa receita. Olha como ele fica bem cremosinho, ó. Que delícia, hein? Você também acompanha no nosso blog no TNH1 e todos os ingredientes e proporções também você vai acompanhar aqui agora. E vamos colocar 2 colheres de açúcar. Depois você vai vendo aí se quer mais doce, enfim, se quer menos. Vou botar 2,5, tá bom? E agora vamos colocar leite. Mistura bem e deixa cozinhar. Gente, olha, quando começar a ferver o leite aqui, a gente vai acrescentar leite condensado. Eu amo isso aqui. É o que vai dar toda a cremosidade também ao nosso super mundanzado. E que tal aproveitar esse sabadão junino e aproveitar também as ofertas da Casa Vieira? Essa que é a loja completa e que está sempre com você e com a sua família. Olha só, que tal esse jogo de panelas Tramontina Turim 7 peças de R$365,90 por apenas R$339,90. Aproveite! E ainda tem muito mais. Olha só esse aparelho de jantar Biona com 20 peças, linha Dona, que custava R$202,90 e que agora, nesse final de semana aqui na Casa Vieira, está custando apenas R$179,88. E aí, gostou das nossas dicas? Então vá agora à Casa Vieira mais próxima de você e garanta, porque a loja completa que está sempre com você. Agora, ó, nosso manguzá já está pronto. Chegou a hora de servir e, claro, saborear a nossa delícia. Ó, que lindo! Eu amo manguzá. Agora chegou a hora mais deliciosa, que é a hora de provar. Esse aqui eu ofereço a você que tá em casa, é claro. Mas esse aqui, a mamãe vai provar. Chega mais. Que delícia. E é desse jeito especial que eu sempre com você deste sábado, 24 de junho de 2023, vai se encerrando por aqui. Eu desejo a você festas ainda mais incríveis. Hoje é dia de São João, então aproveite, dance um forrozinho, agarre sua parceira, seu parceiro e vá dançar de um jeito mais especial para celebrar essa data como ela merece. Eu aproveito para deixar aqui beijos carinhosos para Cláudio Humberto, para Rodolfo Robert, para Áurea, Claudinho, para a Ritinha, todo mundo que acompanha o nosso Sempre Com Você e em especial a você que está em casa. Olha, semana que vem tem muito mais. E por aqui eu vou deixando o meu beijo carinhoso e eu te vejo semana que vem. Tchau, tchau! O nosso mumuzá... Peraí, viu, Igor, que deu B.O. aqui. Agora vai. Vai pro zero de gravação. Bota aqui, ó. Oh, meu Deus, meus cílios no chão, espia. Eita, Deus. Quem senta aqui nesse sofá é a Major Tenente do Corpo. Major Tenente, né? Com alegria de receber a Major do Corpo Militar, Corpo de Bombeiros. Agora é rápido porque tá queimando. Tá sem água, tá sem água. Gravando.
Eita, não, não. É, não. Vou falar do meu coração aqui, porque eu não vou saber, não. De novo, tá? Meu marido comprou um negócio, não sei se você já viu. A raquete? Não, não é a raquete. Nossa, que mole, você faz tá aqui. A gente tinha a raquetinha, que a gente sempre amou. E aí começou a levar esse negocinho aí, porque ele gosta de... Ele não serve o estrago, entendeu? Agora estou sendo amassado. Ai, Jesus, não era pra me emocionar tanto, não. Meu Deus. Eu nem provei, viu, minha gente? Mas deve estar bom, né? Se não tiver, vai ter que ficar. Tremei a língua, velho. Lasqueira. Sempre com você. Oferecimento Paragominas Home Center. Da sua casa, a gente entende. Casa Vieira, a loja completa, sempre com você e com a sua família. Clínica Zoe Kids, juntos transformando vidas.